baixo, senhor. Não vai me acertar, não, senhor. Vou passar mais baixo, eu controlo aqui. Se ele vier pro meu lado, eu abaixo. Aí. Olha lá, dois, ó. Aí, meu, pegou a filmagem desse aqui agora. Demora muito longo, tem pouco espaço. Eu filmei o negócio do barco, legal, o espaço da câmera dá pouco, né? Aí, vem, vem! Ó! Pô, tô da luta, eu sinto demais. Agora, um acidente aéreo aconteceu nesse exato momento. Mas graças a Deus estava no piloto automático, não tinha passageiro.